eu estou meio entediado. Eu queria que alguma coisa bem interessante acontecesse. Uma aventura bem, bem legal. Não é, Papai Pig? Pé. Peppa e o Papai Pig não imaginavam que uma aventura incrivelmente divertida aconteceria assim. Quem será? Já tô indo. Peppa, eu tô crescendo. Sou eu, seu Sirigueiro. O que que foi? A minha fórmula secreta está em perigo. Preciso de alguém que cuide dela. Alguém que leve-a até a grande torre, que tem um cadeado gigante que protege todo mundo. Você tem que levar até lá, Peppa. Eu confio em você. Tá bom, seu Sirigueiro. Eu faço isso. Tá bom, eu já vou. Aí eu acordei, eu vou ir pra sala. É, por que essa fórmula tá fazendo aqui? O seu Sirigueiro mandou eu cuidar dela. Ó. E esconder ela em algum lugar. E eu passei com vocês dois? Tá bom. Então vamos lá, crianças. Então, os três amigos já estavam prestes a seguirem uma aventura. Ah, vocês se esqueceram de mim! Aí, é claro, a mamãe Pig. Aquela aventura começaria com perigos e ação. Eu vou levar o dinossauro. O George só pensa em dinossauros e de futebol, vocês vão ver. Então, eles vão começar a grande aventura. O primeiro passo é ir para a praia. Então vamos lá. Na praia. Eu tô com vontade de fazer bastante areia. Olha que Stanley, ele pode nos dar uma dica. Oi, Nemo. Olá, família Peppa. O que vocês precisam? Vocês sabem onde ir para o Natório, o Matário? Eu não sei muito bem onde é esse lugar. Tudo bem. Dinossauro, quer brigar de dinossauro? Eu gosto mais de vida marinha, por isso que estou aqui na praia. Me lembro das minhas raízes. Oh, nossa, entendi. Legal. Ai, eu entendi. Já que o Nemo não sabe pra onde irmos, que tal a gente ir pelo parque? Eu já tive uma ideia. É só enterrarmos num lugar secreto no parque. Eu acho que vai ser legal. Peppa chegou no carro. Eu vou enterrar esta coisa bem aqui, neste lugar marcado. Agora ninguém vai descobrir. Aquela Peppa bobinha que pensa. Eu me chamo Plepton e vou conseguir toda a fórmula secreta do hambúrguer de Siri. Pensa que ela escolheu muito bem. Ah, ela não vai estar bem dessa vez. Nem o seu filho. Mas meu plano só é depois. Vou pensar em alguma coisa para pegar aqui. Vocês ouviram alguma coisa? Eu não ouvi nada. Eu também não. Nem eu. Então tá bem. Então a família Peppa voltou pra casa, pensando que tudo aquilo estava seguro. Todos voltaram pra casa, pensando que tudo aquilo estava seguro. Todos estavam enganados. Haha, eu acho que foi bem aqui que ela enterrou. Eu vou cavar, mas com uma ajudinha. Do meu robô. Achei. Agora eu vou conseguir fazer um hambúrguer de Siri. Ah,
que eles. A gente ia dar pra criança. Eu acho que isso vai dar algum problema. Nós precisamos de ajuda. Porque eu acho, eu sinto que a vida não está totalmente segura. Eu vou ter uma van. Ah, eu adoro ter uma van. Isso é muito bom. Ai, gente. Quanto isso? Isso. Vou pedir alguém para vigiar o parque. Assim eu estou totalmente segura de estar tudo bem. Eu já vigiei o parque, mas o Branco, ele fez o Branco e pegou a fórmula. Hank, você está por aqui? Sim, eu fiquei cadastrado no parque. Então você viu toda a nossa conversa lá, aqui e também Sim, na praia? Eu fiquei, tava por trás por isso. Quem pegou a fórmula foi o Plankton que pegou. Ah, não. Então temos que ligar pra alguém, não é, gente? Isso mesmo, Papai Pi. Então vamos lá. E eu posso ir com vocês? Claro. Ligação. Posta por vários integrantes muito importantes. Né? Acompanham o Homem-Aranha. Nela também tinha o Superman. Cadê o Homem-Aranha? Oh. O Batman. E todos esses estavam por aqui. Espero que os heróis tenham conseguido derrotar o Coringa. E eles derrotaram. Bob, porque está de cabeça para baixo. Eu vim com a ajudinha. Dexter, o vampiro? Sim. Ora, eu achei essa, adorável essa viagem. Ainda bem que amanhã é domingo e vamos poder descansar mais. É. E daqui a fórmula. Nós conseguimos vencer dessa vez. Não era fácil. Quem será que consegue ver aquela armadilha? Eu sei onde está. Você sabe? Sim. Está na luva. Agora eu preciso. Nós podemos ver. Está na sua luva. Mas vocês não estão usando a luva. É por isso que é secreta. Porque ela se camuflou. Então me dá isso. Ah, não. Melhor eu fugir. Nossa, essa aventura foi muito esquisita. Estava muito feliz por ter conseguido ganhar. Eu perdi alguma coisa? Sim, George, você estava tomando banho esse tempo todo. Ora. Não sabia. Muito obrigado por guardar as fórmulas. Agora eu posso pegar. Que fórmula? Muito obrigado, Peppa, por me ensinar e conseguir. Agora tchau. Preciso ir embora. Será que era o seu siriguejo mesmo? Peppa Bobinha, não fui eu. Mas vocês não vão contar nada. Uhum. Oh, está aqui a fórmula. Desculpa, Bob. Agora, pode me dar aqui. Dá bom, seu siriguejo. Tchau. Então, todos ficaram felizes o dia